nome de Vanzinho Produções, Superia do Juiz. Que é isso aí, hein, coisinha? Bora, Ingrid. Bora, David. Qualquer um em meu lugar deixaria do jeito que tá. Você fica carente, eu te uso e te devolvo pro seu titular. Que? Seria o jeito certo, sem esse coração. Fosse um pouco mais esperto, não batesse mente falsa onde tem que ser. Enxergar o sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Como é que faz quando o amante quer ser algo mais? O amante quer ser algo mais. E diz como é que faz? Como é que faz quando o amante quer ser algo mais? O amante quer ser algo mais. Mais do que o ser que só fez amor selvagem. Eu quero te ver acordar sem maquiagem. Vamos aí, menino! Você é dona dessa peça. Seria o jeito certo, sem esse coração. Fosse um pouco mais discreto, não batesse mente forte, a gente tem que ser. Enxergar o sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Como é que faz quando o amante quer ser algo mais? O amante quer ser algo mais. E diz como é que faz? Como é que faz quando o amante quer ser algo mais? Quando o amante quer ser algo mais? Mais do que o ser só fez amor selvagem. Eu quero te ver acordar sem maquiagem. Bora, Ivanzinho! O nome dele é Gabriel Carvalho nas teclas. David só na cachaça. Pra dançar porra, meu povo! Superia do Juiz. Para o DJ! Bora mais uma! O copo sendo a mesa precisa de mim e eu preciso de cerveja, igual eu preciso dele na minha vida. Mas quanto mais eu vou atrás, mais ele me pisa. Então já que é assim, eu sou o primeiro sem pausa. Quem quiser me amar também vai sofrer nessa ameaça. Quem eu quero não me quer, quem me quer não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem eu quero não me quer, quem me quer não vou querer. Todo mundo vai sofrer. Quem eu quero não me quer, quem me quer não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem eu quero não me quer, quem me quer não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Todo mundo vai sofrer de igual pra igual, viu? Aí, pessoal, é show, é a nossa querida Daiane Alves, bacana, de São Paulo. Nós estamos aqui em São Paulo, tá indo aqui de Mariporã, por aqui, essa região aqui, descendo ali para São Paulo, beleza? E já mandando abraço aqui para Daiane Alves, que voz forte, né? Bacana, show de bola, é que repertório bacana. E se verá, hoje vai ser uns 15 minutinhos, mas se verá 4 mil visualizações em 15 dias, tem uma carreta na live com o CD completo, tá? E quem nos mandou foi o nosso amigo Marcelinho, tá? Marcelinho que mandou. É isso aí, tamo junto, Marcelinho. E mandando um abraço também para nossos amigos aqui, divulgadores. Dawan Ferreira, Rony de Souza, Nostálgico, Edson Paixão, Edson CD, toda essa turma bacana aí, tá?
E tamo junto, vamos em frente aí, descendo aí a serra e vamos pra baixar lá pra São Paulo e vamos aguardar, se liberar aí nossas lives todo dia 19h30 e 21h, hein? Tamo junto, Maria, José Cândido Bregueira, tamo junto, apaixonado, pessoal também do gospel, Silvana Braga, tamo junto, vamos lá! A garrafa precisa do copo, o copo precisa da mesa. A mesa precisa de mim, eu preciso de cerveja. Igual eu preciso dele na minha vida. Mas quanto mais eu vou atrás, mais ele pisa. Então já que é assim, eu sou o primeiro, é sem pausa. Quem quiser me amar, também vai sofrer nessa ameaça. Quem eu quero não me quer, quem me quer não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem eu quero não me quer. E quem eu quero não me quer, quem me quer não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Quem eu quero não me quer, quem me quer não vou querer. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. Yeah. Em nome de Xalita Produções. Ninguém vai sofrer sozinho, todo mundo vai sofrer. E lembrando que o forró vai até de manhã, seu período do juiz estourado. Em nome de Ivanzinho Produções, para mais uma. Saudade quando a minha pergunta tinha uma resposta. E de quando respondia eu e meu bem na mesma hora. E hoje? E hoje é só fui. Tchau. Fica com Deus. E de vez em quando boa noite. Sentimento seu nem. Ao vivo na Chapeleira do Juiz. Saudade quando a minha pergunta tinha uma resposta. E o quê? E de quando ressurgia eu e meu bem na mesma hora. E hoje é só fui. Tchau. Fica com Deus. E de vez em quando boa noite. Sentimento seu nenhum. Te amo e você nenhum. Lembra a gente no começo da minha língua dando volta no seu beijo. Sentimento seu nenhum. Te amo e você nenhum. Lembra a gente no começo da minha língua dando volta no seu beijo. Pode eu ser como era antes. Bora de mais sucesso! Só pra cantar essa frente, amor. Lembra a gente no começo, a minha língua dando volta no seu beijo. Bora mais uma! Precisei de mil frases certas pra te conquistar. De uma só errada pra te ver.
eu perdi você. Conhece alguém que jogou fora o diamante? Isso é loucura, né? Mas eu joguei. Quem já trocou o grande amor por um instante? Foi burrice, né? Mas eu troquei o coração. Coração, me fala, como é que você faz um negócio desses? Trocar um pra sempre por às vezes, uma aventura por uma paixão. Isso foi péssimo negócio, coração. Como é que você faz um negócio desses? Trocar um pra sempre por às vezes. E ela falou que não quer mais conversar. E agora dorme com essa. Dorme com essa. Precisei de mil frases certas pra te conquistar, e de uma só errada pra te perder. Eu levei tanto tempo pra te apaixonar, e foi um minuto só, eu perdi você. Conhece alguém que jogou fora o diamante? Isso é loucura, né? Mas eu joguei. Quem já trocou um grande amor por um instante? Foi burrice, né? Mas eu troquei. Coração, me fala, como é que você faz um negócio desses? Trocaram pra sempre por às vezes, uma aventura por uma paixão. Isso foi péssimo negócio, coração. Como é que você faz um negócio desses? Trocaram pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais conversar. Coração, me fala, como é que você faz um negócio desses? Trocaram pra sempre por às vezes, uma aventura por uma paixão. Foi péssimo negócio, coração. Como é que você faz um negócio desses? Trocaram pra sempre por às vezes. Ela falou que não quer mais começar. Agora dorme com essa. Agora dorme com essa. Eu até deito com outra pessoa pra te esquecer. E o quê? Mas o duro é o dia seguinte, sabe que não resolve nada. Pensar na pessoa certa e fazer amor com a errada. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha. Isso é uma mexidona. Sabe que não resolve nada. Pensar na pessoa certa e fazer amor com a errada. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Aquela mexidinha é só você. Mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha.
Tá aí, pessoal, é show, Daiane Alves, ao vivo, 2021. Tamo junto, hein, pessoal? Abraço aí pro Nelsinho, Marcelinho que pediu. É isso aí, o Marcelo, habilidade de Marcelinho. Tamo junto, hein? Vamos ficando por aqui. Se liberar 4 mil visualizações em 15 dias, tem carreta na live. Sucesso, Daiane, é show. Abraço, fui.